O sucesso é garantido. Agora deixa uma coisa que está acontecendo. É a galera Loucos, Loucos da PB 034. Vizinha também, como Ferreiro, Camutanga aí também, Serrinha, Juripiranga, a toda a rapaziada, né, de Ferreiros também, a galera também de Macaparã, São Vicente, Nazaré, Aliança, a toda a rapaziada que está marcando presença nesse evento, nós agradecemos com todo carinho, legal? Quero também agradecer a comunidade de Timbaúba, a minha comunidade ali da Rua da Cruz, a minha comunidade ali do Alto do Cruzeiro, a rapaziada ali do Alto da Santa, do Alto da Independência, a galera ali de Sapucaia, a toda a rapaziada da Vila da Vitória, Minha Casa Minha Vida, a toda a galera da Rua da Ponte, Santa Ana, Vila dos Desertos, Três Pontos e Bombinha, né? Queimada de cima, queimada de baixo e queimada do meio, um forte abraço do São Brós, a galera ali do Jardim Guarani, um forte abraço, inigualável, Gustavo Croix, legal? Se liga, esse homem é sucesso, é moral e é do jeito que a galera gosta, porque o Croix é o Mastroz. Bora, Croix! Coisa de Timbaúba e região, a cobertura completa, você quer?
você vai acessar a página do blog e conferir na íntegra, passo a passo, o evento, o primeiro encontro do evento aqui, olha, de grau, na equipe 408, realizando com o apoio da Prefeitura Municipal de Timbaúba e também o Lobo do Moral, que está junto da galera do São Braz, original, e toda a equipe, do blog Coisa de Timbaúba Região, Santa Clara Beige, por estar aqui marcando presença e registrando tudinho na íntegra, legal? Quero dar um forte abraço também aos bombeiros que estão aqui também marcando sua presença para qualquer evento de acidente, está à disposição da galera. Deixa também mandar um forte abraço a toda a galera, gente de trânsito, guarda de trânsito, de volta de trânsito, marcando presença aqui também nesse evento, o primeiro de muitos, primeiro evento Bicral da equipe 408 em Timbaúba. Está se apresentando nesse momento a equipe Loucos da PP 034, legal? Lobos da PP 034, se apresentando aqui em Timbaúba, só mandadas radicais, só fazer clamação, é muita emoção, é muita adrenalina, não vai fazer isso em casa não, hein, novinha? Todo o pessoal da STF, legal? Gustavo Graz é o inimitável na área. E defender o moral de Timbaúba. O cara entende, entende. Gustavo Graz é o original. Beleza, Deus. Olha aí, galera, daqui a pouco vai se apresentar a equipe de Trava. Traca motor. Legal? Daqui a pouquinho vai se apresentar a equipe Trava Motor. Daqui a pouquinho. Olha o acidente ali embaixo, olha o acidente ali embaixo. Vamos socorrer aí, galera. Beleza, alô Marquinho! Marquinho CB, o DVD, alô Edinaldo! Do blog Coisa de Timbaúba, região. Ao vivo! Beleza, bicho, que voz! Voz romântica, né? É! Cabelo afro, show de bola! Show de bola, bicho! É igual o tanto de bola do Barcelona! Muito obrigado por receber a gente aí de lá pra dentro. Saindo de João Pessoa pra cá.
É certo demais, pessoal. Obrigado, aquele abraço. Olha aí, galera, o dono do documento, o nome é...